Nascimento de São João Batista, dia 24 de junho. Isabel, que logo seria a mãe de João, nunca tivera filhos. Um dia, o anjo Gabriel apareceu a Zacarias, o marido de Isabel, quando ele prestava seu serviço de sacerdote no templo, e anunciou que Isabel teria um filho e que este filho deveria se chamar João. Zacarias não acreditou e por isto ficou mudo. Pouco tempo depois, Isabel ficou grávida, como o anjo havia falado. Neste mesmo tempo, o anjo apareceu também a Maria e anunciou que ela seria a mãe do Salvador. Logo depois, Maria foi visitar sua prima Isabel, pois o anjo lhe havia dito que Isabel estava grávida. Conta-se que quando Maria ia retornar para sua casa, combinou com Isabel uma maneira de ser avisada que seu filho João havia nascido. Isabel falou que iriam acender uma fogueira bem grande para que quando Maria a avistasse de sua casa, saberia que João havia nascido. E assim o fez. Quando João nasceu, perguntaram a seu pai Zacarias como seria o seu nome. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu: João é o seu nome. Imediatamente sua língua se soltou e ele começou a falar novamente. João cresceu e foi batizar as pessoas. Preparava-as para a vinda de Jesus, o nosso Salvador, que também era seu primo. Algum tempo depois, batizou também a Jesus. E porque João batizava as pessoas, o chamamos de João Batista.